associado. Está no ar a Rádio Anaspes, com notícias da sua associação de interesse do servidor público e os destaques do momento. O que é bom dura pouco. O Arraiata Faculdade Anaspes, que está oferecendo apenas R$ 99,00 nos cursos de graduação da instituição de ensino criada por servidores, para servidores e futuros servidores, acaba nesta segunda-feira. Não perca a chance de estudar com os melhores nomes do mercado, quando e onde quiser e pagando menos. Acesse www.faculdadeanaspes.com.br e inscreva-se já. Este foi o Boletim de Notícias da Rádio Anaspes. Mantenha-se bem informado. Felipe Souza para a Rádio Anaspes. Continue ligado na Rádio Anaspes. É a Anaspes como um instrumento de informação. Nos acompanhe também pelas mídias sociais.